Vou pedir para que a igreja coloque-se em pé, nós vamos continuar louvando ao Senhor. Vinde, adoremos ao Senhor, a letra será projetada, os irmãos podem seguir e cantar com o coro. Os irmãos podem se assentar, o coro permanece aqui, por favor. Deus de amor, nós te agradecemos por esse momento de culto. Bendito seja o teu nome por essa noite onde nós podemos nos reunir para louvar e bendizer o teu nome. Obrigado, Pai, porque Jesus é o Verbo que se fez carne. O Senhor Jesus veio conosco habitar encarnado, tendo sido tentado em todas as coisas a nossa semelhança, mas sem pecado. Bendito seja o teu nome. Obrigado porque essa noite nos reunimos para te adorar,
para te bendizer o nome. E assim o fazemos no nome querido do Senhor Jesus, nosso amado Senhor e Salvador. Amém. Eu quero saudar a igreja na paz do Senhor Jesus. Talvez você se pergunte, quem são essas pessoas vestidas de guardadores de carro, alguma coisa assim, né? Nós fomos essa semana fazermos a serenata no entorno do bairro de Ipiranga, no entorno aqui da igreja, e uma sensação maravilhosa de podermos cantar no mercado, na Chocolândia, aqui na padaria, cantarmos na casa de pessoas que moram aqui no bairro, na frente da igreja e também nas esquinas, na frente de alguns prédios também.
E nós fomos desse jeito aqui. Aliás, esse é o colete que nos acompanha e tem essa cor de propósito, né, para quem veja, fala, ah, pessoal lá daquela igreja lá. Né? E durante esse ano nós fomos algumas vezes para a rua, não só em programações especiais, como serenata de amigo, mas pelo menos uma vez por mês nós tivemos a oportunidade de celebrar o amor de Jesus, indo para a rua, mostrando o Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, que ainda ama, que ainda faz diferença e que ainda existe uma cruz onde o pecador arrependido pode se prostrar. E assim existimos como igreja. E parte desse grupo está aqui hoje à noite, cantando exatamente as músicas que nós cantamos na rua e o faremos, se Deus permitir, na próxima quarta-feira, na casa de alguns irmãos que tiveram algumas dificuldades ao longo desse ano. Nós queremos louvar o Senhor, levando uma palavra de carinho cantada, um louvor ao Senhor na porta, nas casas, nos prédios desses irmãos. Então que Deus nos abençoe, você é muito bem-vindo e eu fico feliz pela igreja aqui essa noite para louvar, engrandecer o Senhor encarnado que é Jesus Cristo de Nazaré. Eu queria apenas lembrar aos irmãos, que, especialmente esses que estão de colete, que nós temos então na quarta-feira às 19h30 um encontro aqui, os irmãos venham, estejam aqui para que nós possamos continuar esse trabalho de abençoar vidas. Primeira quarta-feira foi evangelístico, nós cantamos para as pessoas do entorno. No próximo nós cantaremos, conduzidos por uma van, micro-ônibus, para a casa de algumas pessoas. Então venha participar. Pastor, eu sei cantar, eu não me inscrevi, eu posso? Pode, fala comigo após o culto e nós vamos ver em que voz você se encaixa e você será muito bem-vindo sempre. Aqui nós cantamos para a glória de Jesus. Então você sempre é bem-vindo. Vamos chegando a um final de ano, né? E com muitas alegrias, com muitas oportunidades. Fizemos nossa assembleia ordinária hoje pela manhã, apresentando o orçamento aprovado para o ano 2019 pelo Conselho, balanço financeiro do ano de 2018 e, além de dar posse às diretorias, cargos eleitos para o ano de 2019, e elegemos também o nosso secretário de atas de assembleia. Então a igreja se fez presente, eu louvo a Deus por isso. Louvo a Deus que vamos chegando ao final do ano com muita alegria, com tantas bênçãos para contar. A palavra de Deus nos ensina a contar as bênçãos. A palavra de Deus nos ensina a contar os nossos dias. E nós temos muitos motivos de gratidão. Não obstante as dificuldades, nós podemos declarar aqui e dizer que somos mais que vencedores por meio de Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém? Gostaria de saber se alguém aqui nos visita. Você está aqui na IPBI pela primeira vez. Pelo menos daqui eu não reconheço ninguém. Ok, então dá para você dar uma boa noite quem está à sua esquerda, à sua direita. Cumprimente seu irmão, saúde o seu irmão na paz de Jesus. Gente, a nossa irmã Mileide não se sentiu bem, ela veio para o culto, mas acabou de sair para o hospital, acho que é pressão baixa, quero crer que é um mal súbito, está muito calor, nós vamos orar por ela nesse instante. Deus de amor, nós colocamos a vida da dona Mileide, a vida da Derlene, do Marcos, do Daniel, nas tuas mãos, rogando a tua paz, para que tu, Senhor, possa abençoá-los, cuidar deles, especialmente da dona Mileide, da sua saúde, que ela se sinta, Senhor, em primeiro lugar, amparada por Ti, que ela seja assistida e possa melhorar, Pai, a nossa oração no nome querido do Senhor Jesus.
Amém, meu Senhor. Amém. Gente querida, estou aqui em Paris esse final de semana, vou passar 4 dias num trabalho evangelístico com uma igreja local que nos chamou para poder ajudar nesse evento de Natal que eles montaram. Nós vamos estar fazendo toda a parte de divulgação na Grande Paris. E eu queria contar com as orações de vocês também, que a chuvinha e o vento desse um minuto de sossego para nós, porque grande parte desse evento vai ser feita nas ruas, com cantatas, com louvores de Natal. Mas eu queria aproveitar esse momento, dar uma parada para agradecer a todos vocês que participaram do nosso ministério esse ano, sendo um parceirão, estando com a gente esse tempo todo, e principalmente aqueles envolvidos nas feiras de missões. A feira de missão desse ano foi muito bacana, foi muito legal, está abençoando nossa vida aqui na França, como assim como a vida de outros missionários engajados na obra de evangelizar. E eu queria agradecer vocês por ser parte dessa obra, por estar aqui conosco, talvez não em pessoa, mas em espírito, em oração, em parceria. Muito obrigado à Igreja de Ipiranga e a todos envolvidos na feirinha de missões, que esse presente que vocês nos enviou realmente abençoou o nosso Natal, assim como o Natal de muitos outros missionários. Muito obrigado a vocês todos, irmãos queridos. Muito obrigado, Deus os abençoe. Queria convidar a igreja para abrir as suas Bíblias em João, capítulo 1, dos versos 29 a 34. Assim que vocês forem encontrando, se coloquem de pé, faremos a leitura uníssona. Em carta de João, no versículo 1, dos versos 29 a 34. Diz assim a palavra de Deus: No dia seguinte, viu João a Jesus, que vinha para ele, e disse: Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. É este a favor de quem eu disse: Após mim vem um varão, que tem a primazia, porque já existia antes de mim. Eu mesmo não o conhecia, mas a fim de que ele fosse manifestado a Israel, vim, batizando com água. E João testemunhou, dizendo: Vi o Espírito descer do céu como pomba e pousar sobre ele. Eu não o conhecia. Aquele, porém, que me enviou a batizar com água, me disse: Aquele sobre quem vires descer e pousar o Espírito, esse é o que batiza com o Espírito Santo. Pois eu de fato vi e tenho testificado que ele é o Filho de Deus. Que Deus abençoe a leitura da sua palavra. Podeis assentar. Esse é o momento do culto litúrgico, onde nós oferecemos ao Senhor nossos dízimos, as nossas ofertas. Então a Escritura diz: Deus ama quem dá com alegria, que você faça com alegria. Antes disso, nós vamos orar, agradecendo ao Senhor pela oportunidade de servi-lo. Deus de amor, obrigado pela nossa igreja, obrigado porque o sustento dessa igreja tem alcançado muitos lugares onde nós não imaginamos. Bendito seja o teu nome. Agradecemos, Pai, por aqueles irmãos e irmãs que tu levantas e atendem ao teu chamado. Te dá com liberalidade, com alegria, e que o Senhor possa multiplicar a eles. Bendito sejas, Pai, porque tu amas a alegria. E nós o fazemos no nome do Senhor Jesus. Amém, amém. Fábio, eu vou pedir ajuda, vou colocar o gasofilácio.
Vou chamar as outras crianças para orar aqui também, com as criancinhas do coro. Vamos orar todas as crianças. Bebês, crianças, criancinhas, criançonas. Eu acho que a Naná esqueceu alguma coisa. A bolsa. O Kate é pai de uma menina. Duas. Deus de amor, nós te agradecemos por esse dia. Obrigado por estarmos juntos. E muito obrigado pelas nossas crianças. Porque da boca de pequeninos tu suscitas perfeito louvor. E obrigado porque da boca desses pequeninos e junto com eles pudemos adorar o teu nome. Bendito sejas, oramos.